que você faria se, fugindo de um escândalo que destruiu sua vida, comprasse uma cabana abandonada na selva úmida do Paraná e descobrisse atrás de uma parede rachada um corpo mumificado com um mapa para um tesouro amaldiçoado que atrai assassinos sedentos de vingança? Imagine o terror de ser caçada pelos netos de um bandido lendário, enquanto espíritos ancestrais sussurram nas sombras. Essa é a jornada de Isabela, uma viúva em busca de redenção que vai te deixar sem fôlego. Antes de mergulharmos nessa história arrepiante, inscreva-se no canal e ative o sininho, porque o final vai te chocar de verdade. O sol poente tingia as copas das árvores de um vermelho sangue, enquanto Isabela pisava na trilha lamacenta que levava à cabana abandonada. A viúva de 26 anos, com os ombros curvados sob o peso de uma trouxa de roupas e panelas, sentia o ar úmido do sertão paranaense grudar na pele como uma promessa quebrada. Fazia meses que o escândalo na vila de Laranjeiras a expulsara, um caso com o capataz da fazenda do coronel, sussurros de adultério que mancharam sua reputação como viúva devota. Seus filhos gêmeos, de apenas 4 anos, haviam sido levados pela irmã mais velha, que jurara protegê-los da mãe pecadora. Isabela só queria um canto esquecido, barato, onde pudesse rezar suas promessas a Nossa Senhora e esquecer o cheiro de mofo que impregnava suas noites insones. A cabana de pau a pique, enredada em cipós grossos como serpentes, custara uma mixaria a um mercador itinerante que falava de maldições antigas, mas ela ignorara os avisos. É só superstição, pensara, enquanto o sol mergulhava e os sons da selva, o crocitar rouco de um macaco prego, o sussurro das folhas como almas penadas ecoavam ao redor. Ela empurrou a porta rangente, que cedeu com um gemido de madeira podre, liberando uma lufada de ar estagnado, carregado de cheiro de mofo e terra úmida. O interior era um túmulo de sombras. O chão de terra batida, coberto por uma poeira fina, como geada em pleno calor equatorial, e paredes rachadas onde as raízes das árvores pareciam dedos esqueléticos tateando para dentro. Isabela acendeu a lamparina com mãos trêmulas, a chama dançando como uma alma inquieta, iluminando uma mesa tosca e um catre desmanchado. Aqui será nosso refúgio, meus anjos, murmurou para si mesma, imaginando os filhos distantes, mas o silêncio da cabana respondeu com um eco vazio que gelou sua espinha. Ela arrumou suas poucas posses, uma chita desbotada para as janelas, uma panela amassada para o fogo, e sentou-se no chão, sentindo a umidade subir pelas saias como um toque indesejado. O aroma de folhas apodrecidas invadia tudo, misturado ao suor salgado em sua pele, e pela primeira vez uma dúvida rastejou. Por que ninguém reclamara essa terra há tanto tempo? Naquela noite, enquanto o escuro da mata se fechava como uma cortina de veludo negro, Isabela ouviu os primeiros sussurros. Não eram os ventos comuns do Paraná, mas algo mais primal, um farfalhar de folhas que soava como passos leves, como se o espírito do mato observasse. Ela se encolheu no catre, o tecido áspero roçando sua pele febril, e rezou baixinho. Virgem Santíssima, afasta os males desta casa. O sono veio aos pedaços, interrompido por sonhos onde rostos encapuzados a perseguiam por trilhas sem fim, e o gosto amargo de Billy subia em sua garganta. Ao amanhecer, o sol filtrava-se pelas frestas em raios dourados, mas o ar permanecia pesado, úmido como o hálito de um moribundo. Isabela saiu para colher frutas silvestres, os pés afundando na lama vermelha que cheirava a ferro e decomposição, e notou pegadas frescas ao redor da cabana, não as suas, mas largas, de botas de couro cru. Animais, disse a si mesma, mas o coração batia descompassado e o micro arrepio de medo a fez pausar. Quem ou o que passara ali durante a noite, deixando um rastro que serpenteava de volta para a selva densa. Dias se arrastaram em uma rotina frágil.
Isabela limpava as paredes com trapos úmidos, sentindo a textura áspera do barro seco ceder sob seus dedos, liberando nuvens de poeira que dançavam na luz fraca da lamparina. Ela plantava sementes de mandioca no pequeno roçado atrás da cabana, a terra fértil mas traiçoeira, grudando nas unhas como culpa não lavada. Às tardes, quando o sol queimava impiedoso através da umidade, ela costurava roupas velhas à sombra de uma figueira retorcida, o som da agulha perfurando o tecido ecoando como um tic-tac de relógio invisível. Mas sempre havia os sons, o grito distante de uma arara, que soava como um lamento humano, ou o gotejar incessante de água em alguma raiz oculta, marcando o tempo como lágrimas. Uma vez, ao escavar para um poço improvisado, sua pá acertou algo duro, um osso de animal. Pensou, mas o toque frio e liso a fez recuar, o estômago revirando com um gosto metálico de pavor. Foi na terceira semana que a esperança começou a murchar. Isabela recebera uma carta da irmã, entregue por um vaqueiro errante que cobrara um pedaço de pão porco como pagamento. As palavras, rabiscadas em tinta borrada, cortavam como faca. Os meninos choram por ti, mas o padre diz que és amaldiçoada. Volta, ou perdoa-te primeiro. Ela amassou o papel, sentindo as bordas cortantes contra a palma, e enterrou-o sob uma pedra, um gesto que plantava uma semente de determinação, ou seria desespero. Naquele entardecer, enquanto o céu se avermelhava novamente, ela notou uma rachadura na parede dos fundos, mais funda que as outras, como se algo a tivesse empurrado de dentro para fora. Curiosa, ela enfiou os dedos, sentindo o ar mais seco ali, quase seco como o sertão distante, contrastando com a umidade opressiva do resto. Um cheiro estranho escapou, não de mofo, mas de couro envelhecido e algo acre, como sangue seco misturado a ervas amargas. Seu pulso acelerou. Ela hesitou, mas a necessidade de consertar o telhado a impeliu a alargar a fenda com uma faca enferrujada. O que encontrou primeiro foi um pano enrolado, rígido como pergaminho, coberto de poeira. Ao desenrolá-lo à luz trêmula da lamparina, seus olhos se arregalaram. Um mapa rudimentar, traçado em carvão sobre pele curtida, marcando trilhas da mata, até um ponto marcado com um X irregular, perto de um riacho chamado Rio das Sombras. Ao lado, um colar de contas de madeira, entalhadas com símbolos indígenas que ela reconhecia vagamente das histórias dos caboclos, proteções contra os espíritos da floresta ou armadilhas para eles. Mas foi o que veio em seguida que congelou seu sangue. Atrás do pano, embutido na parede como um troféu macabro, jazia um corpo mumificado, encolhido em posição fetal, a pele escura esticada sobre ossos proeminentes, vestindo farrapos de um poncho rasgado. O rosto, preservado pelo ar seco da cavidade, exibia uma careta de agonia eterna, com dentes à mostra em um rosnado silencioso. Isabela gritou, o som ecoando na cabana vazia, como um trovão abafado, e recuou, tropeçando no catre, o coração martelando contra as costelas como um prisioneiro fugindo. O pavor a paralisou por minutos que pareceram horas, o gosto de bile subindo novamente, misturado ao cheiro metálico que agora impregnava o ar, o fedor sutil de morte antiga, como carne defumada há décadas. Ela se arrastou para longe, as mãos tremendo ao tocar o chão frio e úmido, e observou o cadáver à distância, a lamparina projetando sombras que dançavam como demônios ao redor dele. Quem era aquele homem? Um bandido? Julgou pelos revólveres enferrujados ao seu lado e pela cicatriz que cortava sua bochecha como um rio seco. Mas o mapa... o mapa sussurrava segredos de ouro roubado da comunidade de Laranjeiras, o tesouro que o coronel jurara perdido após um assalto sangrento em 1839. Histórias que ela ouvira na infância, de um malfeitor chamado Zé Caboclo, que aterrorizara as fazendas e sumira na mata, deixando maldições para trás. A cabana fora dele, e os filhos que a abandonaram,
Seria medo desse fantasma o motivo. Enquanto a noite caía, os sons da selva intensificaram-se. O uivo de um lobo-guará, que soava como um lamento vingativo, e o crepitar de galhos se quebrando, próximos demais para serem coincidência. Isabela barricou a porta com a mesa, sentindo o suor frio escorrer pelas costas, e escondeu o mapa e o colar sob o catre, um gesto instintivo de proteção. Mas o micro-terror a atingiu como uma flecha, e se o espírito dele ainda rondasse, atraído pelo roubo de seu segredo. Ela rezou fervorosamente, as palavras saindo entrecortadas, o rosário de contas de madeira, idêntico ao do colar, pressionando sua palma como um aviso. O desespero crescia, mas com ele veio um vislumbre de justiça. Se aquele ouro era da comunidade, poderia ser sua promessa de redenção, de reconquistar os filhos e limpar o nome manchado. No dia seguinte, o sol lutava para penetrar a névoa úmida, tingindo tudo de um cinza fantasmagórico, e Isabela enterrou o corpo no roçado, cavando com as unhas sujas de terra, o suor misturando-se às lágrimas salgadas em seus lábios. O esforço a deixou exausta, os músculos ardendo como fogo lento, mas o alívio foi breve. Ao meio-dia, enquanto lavava as mãos no riacho próximo, ouviu vozes, roucas masculinas, carregadas de sotaque sertanejo, a cabana velha. Zé deve estar por ali, murmurou um, e o outro riu, um som gutural que ecoou como trovão distante. Ela se escondeu entre as samambaias, o coração na garganta, sentindo as folhas úmidas roçarem sua pele como dedos acusadores. Eram dois, montados em mulas ossudas com rifles pendurados nos selins, netos de bandidos, talvez caçando o legado do avô. O microchoque a fez congelar. Eles passariam perto o suficiente para ver as pegadas frescas da cova. Eles não entraram na cabana, mas acamparam a uma légua dali, suas fogueiras piscando como olhos malignos na escuridão. Isabela passou a noite em vigília, o cheiro de fumaça de lenha misturando-se ao mofo da cabana, e sonhou com o cadáver se erguendo, apontando o mapa para ela com dedos esqueléticos. Ao amanhecer, ela examinou o colar mais de perto, as contas gravadas com runas que pareciam mapear não só ouro, mas caminhos para espíritos, uma promessa de proteção ou de vingança. Decidida, ela dobrou o mapa e o escondeu em sua saia, sentindo o papel crepitar contra a coxa como um segredo vivo. Mas o medo suplantava a esperança. Se aqueles homens descobrissem, a caçada seria impiedosa e a selva, com seus espíritos ancestrais, não perdoava intrusos. Semanas se passaram em uma dança tensa de sobrevivência. Isabela saía ao alvorecer para caçar frutas e raízes, os pés descalços sentindo a textura escorregadia das raízes expostas, sempre atenta aos sons, o canto de pássaros que cessava abruptamente, sinal de presença humana. Uma vez, ao voltar, encontrou a porta entreaberta e o micropavor a invadiu. Pegadas de botas marcavam o chão e sua lamparina fora derrubada, o óleo espalhado como sangue negro. Nada fora levado, mas o colar. O colar estava no chão, como se alguém o tivesse tocado e repelido. Eles sabem, sussurrou para as paredes, o desespero apertando o peito como uma geada inesperada. Ela o recolheu, as contas quentes em sua mão, como se pulsassem com vida própria, e jurou uma promessa silenciosa. Usaria aquilo para a justiça, não para a ganância. O clímax da solidão veio em uma tempestade torrencial, o céu rasgando-se em relâmpagos que iluminavam a cabana como um palco de horrores. A chuva batia no telhado de palha como unhas de demônios, e o vento uivava promessas de destruição. Isabela, encolhida com o mapa, traçava planos na mente. Seguir o X até o Rio das Sombras, recuperar o ouro e devolvê-lo à vila, trocando por perdão. Mas o trovão mascarou os passos iniciais, 3 silhuetas emergindo da mata, capas encharcadas pingando como lágrimas de sangue. A viúva! Ela achou o ninho do Zé. Grunhiu o líder, um homem de barba grisalha e olhos fundos como poços de ódio.
Seus descendentes, sem dúvida, atraídos por rumores de uma mulher solitária na cabana amaldiçoada. Ela trancou a porta, o trinco cedendo com um estalo fraco, e encostou-se contra ela, sentindo as vibrações dos punhos batendo do lado de fora. Bam, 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 como o coração de um condenado. O cheiro de terra molhada invadia pelas frestas, misturado ao suor azedo dos perseguidores, e o micro-terror cresceu quando uma voz rouca gritou: "Entrega o mapa, mulher, ou o mato te engole como engoliu ele." Isabela apertou o colar, as contas mordendo sua pele, e sussurrou uma reza, o gosto de medo como fel na boca. A noite se estendia, os golpes na madeira ecoando sua própria culpa. O escândalo, a perda dos filhos, agora isso. Mas, em meio ao pânico, uma faísca de gênio brotou. E se usasse o mapa para atraí-los a uma armadilha, deixando os espíritos da selva ou a ganância mútua fazerem o resto? Enquanto os homens circundavam a cabana, tochas crepitando na chuva, Isabela rastejou até a parede, sentindo a umidade fria contra o rosto, e espiou pela rachadura. Eles eram 3. O barbudo, um jovem magro com cicatriz similar à do cadáver, e um mestiço de olhos selvagens. "Queimem se for preciso", ordenou o líder, e o cheiro de querosene queimado encheu o ar, fazendo-a tossir. Ela correu para o catre, pegando o mapa e rasgando uma parte, o suficiente para insinuar o tesouro, mas não o todo. Enrolou-a em uma pedra e atirou pela janela traseira, para a mata escura, o som do impacto abafado pela tempestade. Os homens pararam, farejando como cães, e o jovem correu atrás. "Ali!" berrou ele, e o caos começou, discussões acaloradas, empurrões na lama, enquanto a chuva lavava o sangue de velhas vinganças. Isabela observava da escuridão, o coração ainda disparado, mas agora com um traço de gênio vingativo. Eles se dividiram, o barbudo ficando para vigiar, o mestiço seguindo o jovem. Horas se passaram, o vento uivando como um coro de almas, e ela sentiu o alívio temporário. O fogo não veio, mas o medo persistia, um gosto persistente de incerteza. Ao raiar do dia, a porta rangeu novamente, mas era silêncio, não invasão. Ela saiu, os pés chapinhando na poça lamacenta, e encontrou o barbudo caído, o pescoço torcido em ângulo estranho, como se o mato o tivesse reivindicado. O colar, agora em seu pescoço, parecia pulsar com aprovação, um plantio de coragem, florescendo em astúcia, mas a caçada não acabara, era só o começo. Enquanto enterrava o corpo, sentindo a terra úmida ceder como carne mole, Isabela ouviu galopes distantes, reforços talvez, ou os outros voltando enfurecidos. O mapa incompleto os levaria em círculos, mas quanto tempo até voltarem para ela? E os espíritos, seriam aliados ou juízes? O sol nascente tingia a selva de ouro falso, e ela apertou o colar, jurando: justiça viria, custasse o que custasse, ou a maldição a consumiria inteira. A umidade da manhã grudava em sua pele como um véu de suor, e Isabela soube, com um calafrio que nada tinha a ver com o orvalho. A floresta não esquecia, e agora ela era parte dela. Caçadora ou caçada, o limite se borrava na névoa. O orvalho da madrugada escorria pelas folhas como lágrimas frias, e Isabela apertava o colar contra o peito, sentindo as contas de madeira quentes como brasas vivas. A floresta acordava como um coro de pássaros invisíveis, seus gorjeios agudos cortando o ar úmido como facas afiadas, mas para ela cada nota soava como um aviso sussurrado pelos espíritos ancestrais. Fazia 2 dias desde a morte do barbudo, e o cheiro de terra remexida ainda pairava ao redor da cova fresca, misturado ao aroma acre de folhas apodrecidas que o vento trazia da margem do riacho.
Isabela havia arrastado o corpo para longe da cabana, os braços ardendo com o esforço, a pele das palmas rasgada pelas raízes expostas que pareciam resistir à intrusão, como se o mato reivindicasse seu devido. Agora, sozinha novamente, ela traçava o mapa pela enésima vez à luz fraca da lamparina, o papel crepitando sob seus dedos trêmulos, revelando não só o X do tesouro, mas trilhas que serpenteavam como veias pulsantes até o coração da mata. O ouro, lingotes roubados das fazendas de Laranjeiras em 1839, quando Zé Caboclo e sua quadrilha deixaram um rastro de sangue e maldições. Poderia ser sua salvação. Mas o preço. Os descendentes dele, aqueles lobos famintos, agora farejavam seu rastro, e o colar, com suas runas entalhadas como cicatrizes antigas, parecia pulsar em resposta, um lembrete de que o segredo não era só dela. Ela dobrou-lhe o mapa e o enfiou no corpete da blusa de chita desbotada, sentindo o papel roçar contra a pele úmida, um toque que arrepiava como o beijo de um fantasma. Devo ir agora, antes que o sol suba alto, murmurou para as paredes de pau a pique, que respondiam com um rangido sutil, como se o cadáver embutido ali ainda sussurrasse conselhos. O plano era simples, mas traiçoeiro. Seguir o riacho até o Rio das Sombras, desenterrar o ouro e carregá-lo de volta à vila, onde o padre, aquele homem de olhos severos, mas coração compassivo, poderia atestar sua boa-fé. Com o tesouro devolvido, os sussurros de adultério se calariam. Ela reconquistaria os gêmeos, aqueles rostinhos redondos que sonhava à noite, com risadas que ecoavam como milagres perdidos. Mas o medo a ancorava, um peso frio no estômago, como a geada que raramente tocava o Paraná, mas que ela sentia agora, gelando os ossos. E se os espíritos, aqueles curupiras das lendas caboclas, guardiões da mata, a julgassem ladra também? Ao meio-dia, o sol filtrava-se pelas copas em feixes dourados e traiçoeiros, aquecendo a trilha lamacenta que cheirava a musgo e decomposição, e Isabela avançava com cautela, a saia presa nos cipós que chicoteavam suas pernas como serpentes preguiçosas. O colar balançava contra seu peito, as contas tilintando baixinho, um som que se misturava ao gotejar constante da umidade condensada nas folhas, marcando o ritmo de sua respiração ofegante. Ela parou para beber de um córrego raso, a água fresca e terrosa escorrendo pela garganta como um bálsamo temporário. Mas o microcalafrio veio quando notou marcas recentes na margem oposta, pegadas de mulas, frescas como feridas abertas e um pedaço de pano rasgado, idêntico ao poncho do mumificado. Eles voltaram, pensou, o coração disparando como um tambor de guerra sertaneja, e escondeu-se atrás de uma palmeira, sentindo a casca áspera arranhar suas costas. 2 homens passavam, o jovem magro de antes e o mestiço, rifles ao ombro, discutindo em voz baixa que o vento carregava como fumaça. O velho caiu como um porco no lamaçal, mas o mapa tá com a viúva. Aposto que ela sabe o caminho pro Rio das Sombras. Rosnou o mestiço, sua voz rouca ecoando como o crocitar de um urubu, enquanto limpava o suor da testa com uma manga suja de poeira vermelha. E se os espíritos pegaram ele? Essa cabana é amaldiçoada desde o tempo do Zé. Meu avô contava que o curupira arranca os pés de quem mexe no ouro roubado. Rebateu o jovem, cuspindo no chão com um som úmido que fez Isabela encolher-se mais. Ele coçava a cicatriz na bochecha, um gesto nervoso que espelhava a do cadáver, e seus olhos varriam a mata como os de um caçador acuado. O mestiço riu, um som gutural e seco como galhos quebrando, mas havia tremor nele. Superstição de caboclo. Vamos pegar a mulher primeiro. Ela deve estar indo pro tesouro agora, sozinha como uma ovelha perdida. Eles montaram nas mulas, o estalo das rédeas cortando o ar, e sumiram na trilha adiante, deixando um rastro de poeira que se assentava devagar, como cinzas de uma fogueira extinta.
Isabela esperou até que o silêncio retornasse, o peito arfando com o cheiro de couro e suor animal que impregnava o ar, e então correu de volta à cabana, os pés chapinhando na lama que grudava como desespero. Lá dentro, o mofo a recebeu como um abraço sufocante, e ela barricou a porta com mais madeira, sentindo as farpas cravarem na palma como punhais minúsculos. A tarde se arrastou em vigília tensa. Ela afiava uma faca de cozinha contra uma pedra, o som ritmado ecoando como uma reza profana, enquanto o sol poente tingia as paredes de vermelho sangue, igual ao primeiro dia. O colar, agora um talismã duvidoso, parecia pesar mais, as runas gravadas aquecendo sua pele febril, como se absorvessem o calor do dia e o devolvessem em sussurros inaudíveis. Justiça, não vingança, repetia para si, mas o micro-dúvida a corroía. E se o ouro fosse amaldiçoado, atraindo mais morte? A noite caiu como um manto pesado, o ar carregado de umidade que condensava em gotas frias nas vigas, pingando no chão com um tic-tac insistente que contava as horas até o inevitável. Isabela acendeu a lamparina, a chama tremeluzindo sombras alongadas que dançavam como espectros na parede onde o corpo fora encontrado. Agora vazia, mas marcada por uma mancha escura, como uma tatuagem de segredo. Ela comeu raízes cozidas em uma panela fumegante, o gosto terroso e amargo enchendo a boca como remorso, e sonhou acordada com os filhos. Joãozinho, o travesso, rindo enquanto corria pela fazenda. Mariquinha, quieta como um anjo, entrelaçando flores em seu cabelo. A carta da irmã queimava em sua memória, as palavras como espinhos. Perdoa-te primeiro. Mas como sem isso? O ouro era o milagre, a promessa que ela fizera a si mesma ao deixar Laranjeiras. Uma viúva sem nome, mas com alma a redimir. De repente, um estalo seco quebrou o silêncio. Galhos partindo na mata próxima, seguidos de vozes abafadas, como lobos farejando a presa. Isabela apagou a lamparina com um sopro trêmulo, mergulhando a cabana em trevas úmidas, e espiou pela fresta da porta, o coração martelando contra as costelas como um pássaro preso. Tochas piscavam ao longe, 3 pontos de luz laranja serpenteando pela trilha, e o som de mulas bufando chegava nítido, misturado ao cheiro de fumaça de lenha verde que o vento trazia. Eles são mais agora, pensou, o pavor subindo como bile azeda, e recuou para o canto, a faca na mão, sentindo o cabo úmido de suor escorregar. Os passos se aproximavam, pesados, deliberados, esmagando folhas como um crunch que ecoava como ossos quebrando. Uma voz, a do mestiço, cortou a noite. A cabana tá quieta demais. Ela fugiu pro rio, aposto. Vamos queimar e seguir o rastro. O jovem hesitou, sua silhueta tremendo à luz da tocha. Não, o avô dizia que fogo atrai o curupira. Vamos entrar, pegar o que sobrou. Eles desmontaram, o couro das celas rangendo como lamentos, e o micro-terror a invadiu quando a porta rangeu sob a pressão de uma bota. A barricada cedia, lascas de madeira voando como confetes macabros. Isabela se encolheu atrás do catre, o cheiro de mofo misturando-se ao seu próprio suor salgado, e ouviu-os revistando, gavetas derrubadas com estrondo, o catre virado como uma mesa de jogo perdida. Nada aqui, só porcaria de viúva, grunhiu um, mas o mestiço farejou o ar como um cão de caça. Tem cheiro de medo fresco. Ela estava aqui. Eles saíram, mas não longe. Acamparam a 100 passos, suas risadas roucas ecoando como promessas de vingança. O crepitar da fogueira, um hino à sua ganância. Isabela esperou, imóvel, como uma estátua de barro, até que o sono os tomasse, e então rastejou para fora pela janela traseira, o ar noturno frio contra a pele ardente, cipós chicoteando suas pernas como castigos. Ela correu para a mata, o mapa guiando-a pelo luar filtrado, as raízes tropeçando seus pés descalços na escuridão pegajosa. O colar balançava, guiando-a como uma bússola amaldiçoada,
Mais atrás, os uivos dos homens acordados pela ausência a perseguiam. Cães latindo, mulas relinchando, o som de cascos batendo na terra como tambores de guerra. Horas depois, exausta, ela alcançou o Rio das Sombras, suas águas negras gorgolejando como segredos engolidos, o cheiro de limo e peixe morto subindo em ondas nauseantes. Ajoelhou-se na margem, cavando com as mãos nuas, a terra úmida cedendo como carne mole, unhas sangrando em filetes quentes que se misturavam à lama. O ouro estava lá, embrulhado em couro apodrecido, lingotes frios e pesados que brilhavam à luz pálida da lua, como dentes de um monstro adormecido. Mas o microchoque veio com o primeiro toque, gravados nos lingotes, símbolos idênticos às runas do colar, um plantio de maldição que agora florescia em pavor puro, e, de repente, um farfalhar nas samambaias, não vento, mas passos, e uma sombra se ergueu, rifle em punho. Achou o ninho, viúva? Agora é nosso! Sibilou o mestiço, emergindo da escuridão como um demônio invocado, seus olhos refletindo o luar como poços de ódio. O jovem surgia atrás, e o terceiro, um primo distante talvez, bloqueava a retirada. Isabela apertou os lingotes contra o peito, o metal frio queimando através da chita, e o rio rugia ao fundo, como se os espíritos assistissem, julgando o próximo ato de justiça ou loucura. A umidade do rio subia como névoa traiçoeira, e ela soube com um arrepio que gelava o sangue. O ouro era isca, e agora, presa na rede, só restava lutar ou afundar nas sombras eternas. O luar prateado dançava nas águas escuras do Rio das Sombras, transformando as ondas em lâminas frias que cortavam o silêncio da noite. Isabela congelou, os lingotes pesados escorregando de suas mãos enlameadas, caindo na terra fofa com um baque surdo que ecoou como um veredicto final. O mestiço avançava devagar, o rifle erguido como uma extensão de seu braço tatuado com cicatrizes de brigas antigas, o cano reluzindo à luz pálida como o olho de um demônio invocado pela selva. O ar ao redor cheirava a limo úmido e a algo mais acre, o suor azedo de homens em caçada, misturado ao fedor de couro molhado das botas que chapinhavam na margem. Entrega isso quietinha, viúva, e talvez a gente te deixe rezar uma última ave-maria antes de te jogar no rio para os peixes. Rosnou ele, a voz rouca como o gorgolejar das águas, os dentes à mostra em um sorriso que não chegava aos olhos fundos de ódio acumulado. Atrás dele, o jovem magro ria nervoso, coçando a cicatriz na bochecha que espelhava a do avô mumificado, enquanto o terceiro, um primo corpulento com barba desgrenhada e mãos como patas de urso, bloqueava o caminho de volta, o machado pendurado no cinto rangendo contra a fivela enferrujada. Ela recuou um passo, os pés afundando na lama fria que subia pelas saias como dedos gelados, o colar em seu pescoço pulsando quente contra a pele arrepiada, as contas de madeira parecendo absorver o pavor e devolvê-lo em um formigamento que subia pela espinha. O mapa, ainda dobrado no corpete, crepitava com o movimento, um lembrete vivo do segredo que a trouxera até ali, não ganância, mas a promessa de redenção, de marchar de volta a Laranjeiras com o ouro nos braços e o perdão nos lábios. Mas agora os espíritos da mata pareciam rir dela. O vento nas copas sussurrava como vozes ancestrais, e um corvo grasnou distante, um som que gelava o sangue como geada em pleno trópico. Isso não é de vocês, é da comunidade, roubado em 1839. Zé Caboclo pagou com a vida, e vocês vão pagar com a alma. Cuspiu ela, a voz tremendo mais firme, o gosto de terra e bile enchendo a boca seca. O mestiço parou, o rifle baixando ligeiramente, e o microchoque atravessou seu rosto. Dúvida? Ou apenas surpresa por uma viúva solitária ousar desafiá-los? O jovem explodiu em gargalhadas. Um som seco e quebrado como galho se partindo, mas o corpo lento grunhiu, avançando com o machado erguido, a lâmina cortando o ar úmido, com um sibilo que fez as folhas tremerem.
Fala bonito, mas o ouro é herança nossa. Meu pai morreu por ele, e você vai morrer por mexer no que não deve. Isabela girou, o coração martelando como um tambor sertanejo, e mergulhou para os lingotes, os dedos se fechando no metal frio que queimava como ferro em brasa. Ela os ergueu, pesados como pecados não confessados, e correu para o rio, a água negra lambendo suas canelas como línguas famintas, o frio subindo pelas pernas em ondas nauseantes. Os homens praguejaram, botas chapinhando atrás dela, o som de tiros ecoando. Não no ar, mas no eco de sua mente, pois o mestiço atirara para o alto, um aviso que rasgou a noite como um grito de alma penada. Ela tropeçou em uma raiz exposta, a casca áspera rasgando a palma da mão, sangue quente misturando-se à lama, mas rolou para o lado, escondendo-se entre samambaias altas que cheiravam a ervas amargas e decomposição. A perseguição se transformou em caos primal. O jovem escorregou na margem escorregadia, caindo de joelhos com um splash que salpicou água gelada, e o corpulento o xingou, o machado cravando na terra fofa em frustração, liberando um cheiro de raízes cortadas como carne fresca. "Peguem a vadia, ela não vai longe com isso!" Berrou o mestiço, sua silhueta recortada contra o luar, o rifle girando em busca de alvo. Isabela rastejava agora, o ventre roçando a lama úmida que grudava na chita desbotada como uma segunda pele sufocante, o colar balançando e tilintando baixinho, um som que parecia invocar os guardiões da floresta. De repente, um farfalhar nas sombras, não deles, mas algo maior. Um rugido baixo, gutural, como o de um onça farejando intrusos. Os homens pararam, o ar carregando o cheiro almiscarado de felino, e o microterror os uniu em pavor momentâneo. "Curupira! Os espíritos estão vindo!" sussurrou o jovem, cruzando-se apressado, o rifle tremendo em mãos que de caçador viravam de presa. Aproveitando o instante, Isabela emergiu do esconderijo, os lingotes atados em um pano improvisado nas costas, pesando como correntes de penitência, e correu pela trilha estreita que o mapa indicava, cipós chicoteando seu rosto como vergões de castigo, o suor escorrendo salgado nos olhos ardentes. Atrás, os gritos dos homens se misturavam ao rugido, real ou ilusão nascida do medo supersticioso, mas eficaz como uma maldição viva. Ela ganhou distância, o rio rugindo à esquerda como um aliado barulhento, suas águas negras engolindo os ecos de pânico. Horas se arrastaram em uma fuga cega, os pés descalços sangrando em pedras afiadas que cortavam como facas. O ar noturno úmido condensando em gotas frias que escorriam pela nuca como lágrimas de arrependimento. Finalmente, exausta, ela desabou sob uma figueira retorcida, o tronco áspero contra as costas febris, e enterrou os lingotes em uma cova rasa, cobrindo com folhas secas que cheiravam a outono impossível no sertão. O colar, agora sujo de lama, parecia aprovar, as runas gravadas brilhando fracamente ao luar filtrado, um plantio de astúcia que florescera em sobrevivência. Ao amanhecer, o sol nascente tingia a mata de um dourado falso, igual ao ouro que ela guardara, e Isabela acordou com o canto de araras ecoando como trombetas de julgamento. O corpo doía como após uma flagelação, músculos ardendo em protesto, mas a mente clareava. Os homens, divididos pelo medo dos espíritos, se atrairiam mutuamente pelo mapa rasgado que ela deixara para trás. Uma isca que os levaria em círculos, brigando por migalhas enquanto ela planejava o retorno. Ela lavou o rosto no córrego próximo, a água fresca e mineral escorrendo pela pele, lavando o sangue e a sujeira, mas não a culpa que ainda mordia como um cão raivoso. "Devo voltar à cabana? Ou direto para a vila?" Murmurou para o reflexo tremulante, o rosto magro e marcado por olheiras que pareciam runas de fadiga. A cabana era refúgio, mas armadilha. A vila, salvação, mas exposição. O mapa, memorizado agora em cada curva, guiava não só o caminho físico, mas o moral,
Justiça, prometia ela, tocando o colar como um rosário profano. Dias se passaram em uma jornada cautelosa de volta, evitando trilhas principais, movendo-se ao crepúsculo quando a umidade caía como um manto protetor, o ar carregado de cheiro de flores noturnas que mascaravam seu rastro. Ela comia frutas silvestres, o suco doce e pegajoso grudando nos dedos, um contraste amargo com o pão seco de laranjeiras que sonhava compartilhar com os filhos. Uma vez, ao cruzar um claro, ouviu vozes distantes, os bandidos, discutindo furiosamente, o som de um tiro ecoando como trovão abafado, seguido de um grito que cortou o ar como faca em carne. Eles se matam entre si, pensou, um sorriso sombrio curvando os lábios ressecados, o micro-triunfo aquecendo o peito frio de medo. Mas o sertão paranaense era vasto e traiçoeiro, uma tempestade repentina a pegou desprevenida, a chuva caindo em lençóis grossos, que batiam na pele como chicotadas, encharcando a chita até os ossos, o frio penetrando como geada espiritual. Na cabana, enfim, o mofo a recebeu como um amante esquecido, o cheiro familiar agora misturado ao seu próprio odor de suor e terra, um abraço que aliviava e sufocava. Ela escondeu os lingotes sob o assoalho, sentindo a madeira podre ceder sob as unhas, e acendeu a lamparina, a chama dançando sombras que pareciam dançarinos de uma quadrilha macabra. Ali, sozinha, ela desenhou um novo plano na terra batida com um graveto. Atrair os sobreviventes para uma emboscada no roçado, usando os cipós como laços e o rio como túmulo, mas sem derramar sangue, só o suficiente para forçá-los a fugir, abandonando a caçada. O colar limpo agora com um pano úmido tilintava ao toque, as contas quentes como promessas vivas. E ela rezou, as palavras saindo entrecortadas. Nossa Senhora das Sombras, guia minha mão para a justiça, não para a vingança. O desespero dera lugar a uma determinação feroz, como ferro forjado no fogo da adversidade. Mas à meia-noite, um arranhar na porta a despertou. Não punhos, mas garras leves e insistentes, como se o espírito de Zé Caboclo testasse sua resolução. Ela se ergueu. A faca na mão, o coração acelerando com o cheiro de pelo molhado que invadia pelas frestas, e espiou. Olhos amarelos brilhavam na escuridão, uma onça rondando, atraída pelo sangue seco em suas roupas. O animal rosnou baixo, um som que vibrava no peito como um aviso dos deuses da mata, e recuou para as sombras, deixando pegadas que serpenteavam de volta ao rio. Isabela trancou a porta, o trinco rangendo como um suspiro aliviado, mas o micropresságio a invadiu. Os espíritos escolhiam lados, e o dela era frágil como palha em vendaval. Com o ouro seguro, ela partiria ao amanhecer, mas quantos dias até os bandidos, enfraquecidos mas furiosos, farejarem o rastro de volta. Pam! A umidade da cabana condensava em gotas frias no teto, pingando como lágrimas de dúvida, e ela soube, com um aperto no peito que nada aliviava. A redenção custava caro, e o preço ainda ecoava na selva, chamando por mais sangue ou misericórdia. O pingar incessante das gotas no teto ecoava como um relógio de areia escorrendo, e Isabela apertava os olhos, rezando para que o amanhecer trouxesse não luz, mas um milagre esquecido. A cabana de pau a pique acordava com o primeiro raio de sol filtrando pelas frestas, tingindo as paredes de um dourado pálido, que contrastava com as sombras úmidas ainda grudadas nos cantos, como dedos de um amante relutante. O cheiro de mofo misturava-se agora ao aroma terroso dos lingotes escondidos sob o assoalho, um perfume metálico e antigo que subia pelas tábuas podres, invadindo suas narinas como um segredo sussurrado. Isabela se ergueu devagar, os músculos rígidos protestando com pontadas agudas, como agulhas cravadas em carne viva, e tocou o colar no pescoço.
As contas de madeira, ainda quentes apesar da geada espiritual da noite, pareciam pulsar em ritmo com seu coração, um lembrete vivo da maldição que ela carregava, ou da proteção que invocara. Hoje eu parto, e o ouro comigo, murmurou para o vazio, a voz rouca de noites insones, enquanto amarrava os lingotes em um fardo improvisado com tiras de chita desbotada, o tecido áspero roçando sua pele suada como um aviso tátil de pressa. Ela saiu ao crepúsculo anterior, evitando o sol impiedoso que queimaria sua trilha como uma marca de ferro, e agora, com o fardo nas costas pesando como os pecados de Zé Caboclo, avançava pela mata densa do Paraná, onde as lianas pendiam como cordas de forca natural. O ar úmido colava na pele, carregado de umidade que condensava em gotas frias nos cabelos emaranhados, e o som de seus passos, um crunch suave de folhas secas, era abafado pelo coro incessante das cigarras, que vibrava como um hino profano aos espíritos da selva. O mapa, memorizado em cada curva traiçoeira, guiava-a para Laranjeiras, a vila distante onde o escândalo a exilara, mas cada sombra alongada nas árvores parecia abrigar olhos. Dos bandidos, ou dos curupiras das lendas caboclas, guardiões de pés virados para trás, que puniam os gananciosos. O colar tilintava baixinho a cada passo, as runas gravadas aquecendo sua clavícula como brasas vivas, e o micro calafrio a fez pausar. Era proteção ou um chamado para mais sangue? Ao meio-dia, o sol filtrava-se pelas copas em feixes escaldantes, aquecendo a trilha lamacenta que cheirava a ferro e decomposição, e Isabela parou para beber de um córrego raso, a água fresca e mineral escorrendo pela garganta seca como um bálsamo divino. Mas o alívio durou pouco. Um farfalhar nas samambaias altas, não vento, mas movimento deliberado, a fez congelar, o fardo escorregando ligeiramente das costas suadas. Quem tá aí? Sai, fantasma, ou eu te mando pro inferno com bala abençoada! Gritou uma voz rouca, familiar como o rosnado do mestiço sobrevivente, emergindo de trás de uma palmeira com o rifle erguido, o cano sujo de lama apontando direto para seu peito. Ele estava sozinho, o rosto marcado por arranhões frescos que sangravam em filetes quentes, o poncho rasgado cheirando a fumaça de fogueira e desespero. O jovem e o corpulento haviam perecido na briga pelo mapa falso, confessou ele com um riso amargo, cuspindo no chão com um som úmido que ecoou como um veredicto. Meu irmão e o primo se mataram por uma porcaria de pedaço de pele. Mas eu sei que você tem o resto. Entrega a viúva, e eu te deixo viva para rezar para os teus santos. Isabela recuou, os pés afundando na margem escorregadia do córrego, sentindo a lama fria subir pelas saias como uma âncora de pavor, e apertou o colar, as contas mordendo a pele, em um formigamento que subia pelo braço como eletricidade selvagem. Não é teu, nem meu. É da vila, roubado em 1839, quando teu avô deixou viúvas como eu chorando por maridos mortos. Justiça, não vingança, é o que eu busco, rebateu ela, a voz firme apesar do tremor nas pernas, o gosto de bile azeda enchendo a boca, enquanto o sol batia impiedoso em suas costas, queimando como julgamento celestial. O mestiço hesitou, o rifle baixando um fio, os olhos fundos varrendo o fardo como um cão farejando carne. Mas o micro-dúvida cruzou seu rosto. Superstição, ou um eco de culpa herdada? Justiça, isso é conversa de padre. Meu pai morreu pobre por causa desse ouro, e você, uma adúltera expulsa, acha que pode brincar de santa? Eu te mato aqui mesmo, e o curupira que lide com o resto. Ele avançou, o estalo do cão do rifle cortando o ar úmido como um trovão minúsculo, e Isabela girou, o fardo balançando como um pêndulo de destino, tropeçando em raízes expostas que chicoteavam suas canelas como serpentes vingativas. Ela correu, o coração disparado ecoando o rugido distante do rio, o cheiro de terra remexida subindo em nuvens enquanto o mestiço atirava. O tiro rasgou uma folha próxima, o estalo ecoando como um grito abafado. Estilhaços de casca voando e arranhando sua bochecha em linhas quentes de sangue.
Para, maldita! O ouro é amaldiçoado, mas eu levo ele pro inferno comigo! Berrou ele, botas chapinhando atrás, o som de sua respiração ofegante misturando-se ao zumbido das cigarras como um dueto de caçada. Isabela mergulhou em um emaranhado de cipós, o ar denso de umidade sufocando seus pulmões, e usou o fardo como distração, atirando-o para o lado oposto com um baque surdo que rolou pela encosta, lingotes tilintando como moedas de Judas. O mestiço mordeu a isca, desviando para o som, e ela rastejou para o outro lado, o ventre roçando folhas úmidas que cheiravam a ervas amargas e podridão, o colar pressionando o peito como um coração extra. Segundos se arrastaram em eternidade, o suor escorrendo salgado nos olhos ardentes, até que um grito ecoou, não de triunfo, mas de agonia. O homem escorregara na encosta íngreme, o rifle disparando acidentalmente contra o próprio pé, o estampido seguido de um urro gutural que os pássaros repetiram em debandada. Isabela espiou das sombras, vendo-o caído, o sangue escuro manchando a lama como uma oferta aos espíritos, o rosto contorcido em uma careta que espelhava a do mumificado. Socorro! A maldição! Me leva para os meus! Gemeu ele, estendendo a mão tatuada, mas ela recuou, o micropiedade guerreando com o gênio da sobrevivência. Em vez de misericórdia, ela pegou uma pedra afiada, cravando-a no chão perto dele, como uma cruz improvisada, e sussurrou. Os espíritos julgam agora. Eu só devolvo o que roubaram, deixando-o para a selva, vivo, mas quebrado, um plantio de dúvida que poderia florescer em rendição. Isabela recuperou o fardo, os lingotes frios e pesados contra o peito febril e continuou a jornada, o sol poente tingindo o céu de vermelho sangue como um presságio de expiação. A noite caiu suave, o ar carregado de umidade que condensava em névoa fantasmagórica, e ela a acampou sob uma carnaúba alta, o tronco áspero contra as costas, comendo raízes cruas, cujo gosto terroso enchia a boca como terra sagrada. Sonhos vieram aos pedaços, os filhos rindo na fazenda, o padre de Laranjeiras erguendo as mãos em bênção, mas entremeados de visões do mestiço rastejando, o colar brilhando como um farol de julgamento. Ao amanhecer, o canto das araras a despertou, um coro vibrante que soava como aprovação, e ela marchou adiante, o mapa guiando-a para as bordas da vila, onde o cheiro de fumaça de lenha e pão assado começava a invadir o ar selvagem. 2 léguas da vila, o terreno se abriu em pastagens esparsas, a umidade dando lugar a uma brisa seca que carregava o aroma de gado e terra arada, e Isabela avistou as primeiras cabanas de taipa, silhuetas humildes contra o horizonte avermelhado. Mas o micropresságio veio com o trote de cascos. Um vaqueiro solitário, montado em um cavalo magro, aproximava-se pela trilha lateral, os olhos estreitados sob o chapéu de palha puída. — Ei, mulher, sozinha nessa mata. Tá fugindo de quê ou pra quê? Chamou ele, a voz grave e curiosa, parando a uma distância segura, o cheiro de couro e tabaco subindo com a poeira de seus passos. Ela hesitou, o fardo escondido sob a saia, sentindo o peso metálico pressionar as coxas como uma confissão muda. — Para a justiça, senhor. — Trago de volta o que foi roubado, para limpar uma alma suja, respondeu, erguendo o queixo, o colar visível agora como um talismã de verdade. O vaqueiro franziu a testa, coçando a barba grisalha, e desmontou devagar, o estribo rangendo como um suspiro. — Ouro do Zé? Meu Deus, viúva, isso é lenda e morte, mas se for verdade, o padre vai querer ver. Eu te levo, mas cuidado, os netos dele rondam essas bandas, e o mato não esquece dívidas. Eles cavalgaram juntos, o cavalo bufando sob o peso extra, o vento seco varrendo o suor de seu rosto, e Isabela sentiu o primeiro vislumbre de catarse, não vitória, mas o fim de uma caçada solitária. A vila surgiu ao entardecer, telhados de palha fumegando com chaminés.
o sino da capela tocando como um chamado à promessa, mas sombras se moviam nas ruas de terra batida, sussurros de olhares que a reconheciam como a pecadora exilada. O vaqueiro a deixou na porta da igreja, murmurando uma reza rápida, e ela entrou, os lingotes tilintando baixinho sob a chita, o ar interior cheirando a incenso e cera derretida, um bálsamo para a alma ferida. O padre, de olhos severos, mas mãos gentis, ergueu-se do confessionário, a luz das velas dançando em seu rosto enrugado. — Isabela, o que o senhor te trouxe de volta, filha? Enquanto desembrulhava o ouro na mesa de altar, sentindo o metal frio sob os dedos trêmulos, o colar pulsou uma última vez, quente como um beijo de redenção, e as runas pareceram brilhar, não maldição, mas selo de um pacto cumprido. Lá fora, o vento uivava baixo, carregando ecos distantes de uivos na selva, mas dentro o silêncio era de paz frágil, o começo de uma promessa que poderia reconquistar não só filhos, mas uma vida inteira. O sino da capela ecoou novamente, chamando os fiéis para a missa vespertina, e Isabela soube, com um aperto doce no peito. A caçada terminara, mas os espíritos ainda vigiavam, esperando o próximo teste de fé ou falha. O sino da capela ainda ecoava em ondas suaves, como um coração batendo devagar após a corrida. E Isabela depositava os lingotes na mesa de altar, sentindo o metal frio se render ao toque das mãos calejadas. O interior da igreja de Laranjeiras cheirava a incenso queimado e cera derretida, um aroma que subia em espirais preguiçosas, misturando-se ao suor salgado que ainda grudava em sua pele após a jornada pela mata úmida. As velas tremeluziam nas arandelas de ferro forjado, projetando sombras alongadas que dançavam sobre as paredes de taipa caiada, como almas penadas assistindo a um julgamento silencioso. O padre, Dom Elias, de olhos fundos como poços de compaixão forjada no fogo das confissões, aproximou-se devagar, as sandálias rangendo no piso de madeira polida pelo tempo, e tocou o ouro com dedos hesitantes, como se temesse que evaporasse como um milagre falso. — Filha, isso é o tesouro do Zé Caboclo? Depois de tantos anos, o senhor te escolheu como instrumento de justiça? Murmurou ele, a voz rouca ecoando no nave vazia, carregada de um tremor que traía a incredulidade misturada à reverência. Isabela assentiu, o colar em seu pescoço pulsando quente contra a clavícula, as contas de madeira gravadas com runas ancestrais, parecendo absorver a luz das velas e devolvê-la em um brilho sutil, um eco da promessa que plantara na cabana distante. Ela contou tudo em sussurros entrecortados, a cabana de pau a pique enredada em cipós, o cheiro de mofo que impregnava as noites como um sudário, a rachadura na parede que revelara o corpo mumificado, com sua careta eterna e o mapa traçado em pele curtida. As palavras saíam pesadas, como raízes arrancadas da terra fértil mais traiçoeira do Paraná, descrevendo o pavor que gelara seu sangue ao toque seco da pele encolhida. O fedor acre de couro envelhecido, misturado a sangue coagulado que subira da cavidade como um hálito de vingança. Dom Elias cruzou-se, o rosário tilintando em sua mão magra, idêntico em essência ao colar que ela usava, contas de madeira entalhadas, um plantio de fé que agora florescia em conexão profana. Os espíritos da mata. O Curupira deve ter te guiado ou testado, mas isso aqui... Ele apontou os lingotes gravados com símbolos que ecoavam as runas do colar. É o que resta das lágrimas de 1839. Famílias arruinadas, viúvas como tu, chorando por fazendas saqueadas. Tu trouxeste redenção, Isabela, mas o preço. Os netos dele ainda rondam. Enquanto falava, o entardecer infiltrava-se pelas janelas embaçadas, tingindo o altar de um vermelho sangue que lembrava o sol poente na trilha da cabana, e o ar dentro da igreja pesava com umidade condensada, gotas frias escorrendo pelas vigas como lágrimas de dúvida celestial. Isabela sentiu o estômago revirar com o gosto amargo de raízes cruas ainda na boca, um resquício da fuga.
Mas o micro-alívio veio ao ver o padre embrulhar o ouro em um pano bordado com cruzes, o tecido áspero roçando os lingotes com um sussurro que soava como absolvição. Vou chamar o conselho da vila ao amanhecer. O coronel velho, que perdeu o pai no assalto, vai testemunhar. Mas tu, os sussurros sobre teu pecado ainda ecoam nas ruas de Poeira. Isso limpa teu nome, mas o coração? Ele pausou, os olhos fixos nos dela, e ela baixou o olhar para o colar, as runas parecendo pulsar em resposta, quentes como um ferro de marcar a alma redimida. A noite caiu sobre Laranjeiras como um manto de veludo negro. O céu estrelado filtrando-se pelas frestas da sacristia, onde Dom Elias a abrigara, o cheiro de ervas secas, arruda e boldo para afastar maus-olhados, impregnando o ar confinado como uma barreira contra o mundo exterior. Isabela deitou-se em um catre estreito, o tecido de algodão cru roçando a pele exausta como um abraço relutante, e sonhou com os gêmeos. Joãozinho, de cachos rebeldes, rindo enquanto atirava pedras no riacho. Mariquinha, quieta como uma virgem das matas, entrelaçando flores silvestres em seu cabelo. A carta da irmã queimava em sua memória, as palavras rabiscadas como espinhos. Perdoa-te primeiro. Mas agora, com o ouro devolvido, a promessa se cumpria. Um milagre tecido de horror e astúcia, onde o desespero dera lugar a uma determinação feroz, como o sertão que secava sob geada rara, mas renascia verdejante. Ao raiar do dia, o sino tocou novamente. Um clangor rouco que despertou a vila inteira, e o conselho se reuniu na praça de terra batida, sob a figueira centenária, cujas raízes expostas pareciam veias pulsantes da terra. O ar matinal carregava o aroma de café coado em panelas de barro, misturado ao cheiro seco de poeira levantada pelos pés descalços dos moradores, que se aglomeravam em murmúrios curiosos, olhares desviados para a viúva que outrora chamavam de pecadora. O coronel velho, de barba grisalha e mãos calejadas por anos de chicote no gado, ergueu-se primeiro, tocando os lingotes com reverência trêmula, o metal frio contrastando com o suor que perlava sua testa enrugada. Meu pai foi o primeiro a cair naquela emboscada. Isso aqui é justiça tardia, mas justiça. A mulher, ele apontou para Isabela, a voz grave ecoando como um trovão abafado, arriscou a vida na mata amaldiçoada para trazer de volta o que era nosso. Sem ela, os netos do Zé ainda caçariam como lobos. Os murmúrios cessaram, substituídos por um silêncio pesado como umidade equatorial, e Isabela sentiu o peso dos olhares. Não de julgamento, mas de uma gratidão relutante, como o gosto salgado de lágrimas contidas. A irmã dela surgiu na multidão, os gêmeos agarrados às saias, rostinhos redondos arregalados de surpresa, e correu para abraçá-la, o cheiro de leite materno e pão fresco invadindo seus sentidos como um bálsamo perdido. Eu duvidei, mana, o padre contou, tu és mais forte que qualquer maldição, sussurrou ela, as lágrimas quentes molhando o ombro de Isabela, que apertou os filhos contra o peito, sentindo os corpinhos quentes e macios como um milagre tátil, o colar tilintando contra seus cabelos como um sino de reconciliação. Mas o clímax veio ao meio-dia, quando um vulto surgiu na trilha da mata. O mestiço, mancando apoiado em uma muleta improvisada de galho, o rosto pálido sob a cicatriz fresca, o rifle pendurado inertemente no ombro. A multidão recuou, um farfalhar de saias e botas na poeira seca que subia como uma nuvem de julgamento, e o cheiro de medo azedo misturou-se ao café esfriando nas tigelas. Eu vim entregar isso, grunhiu ele, jogando aos pés do coronel o mapa remanescente, amassado e manchado de lama vermelha como sangue coagulado. Seus olhos, fundos de ódio exaurido, fixaram-se em Isabela por um instante, o micro-reconhecimento cruzando o rosto, não ódio, mas um eco de rendição, forjada no pavor dos espíritos que o deixara vivo para testemunhar. O Curupira me marcou, o ouro é de vocês. Eu desisto da vingança. Meu avô levou o suficiente para o inferno.
Dom Elias ergueu a mão em bênção, o rosário tilintando como o colar dela, e a multidão exalou, o ar aliviando-se como após uma geada que derretia sob o sol impiedoso. Isabela aproximou-se devagar, o chão de terra batida quente sob os pés descalços, e estendeu o colar para ele. As contas quentes, runas gravadas agora frias, como paz conquistada. Leva isso, para lembrar que justiça não é bala, mas promessa. Os espíritos perdoam quem se curva. Ele pegou, os dedos trêmulos roçando os dela em um toque fugaz como faísca, e mancou de volta à mata, sua silhueta engolida pelas sombras verdes que sussurravam aprovação. O conselho proclamou a redistribuição do ouro para as viúvas antigas, para as fazendas reconstruídas, e Isabela, com os filhos ao lado, sentiu o catarse fluir como o rio das sombras após a chuva. Uma onda de gênio redentor, onde o horror da cabana se transmutara em laços reforgados. A tarde se estendia preguiçosa, o sol filtrando-se pelas folhas da figueira em feixes dourados verdadeiros, e a vila pulsava com risadas contidas, o cheiro de feijão cozinhando em panelas de ferro, subindo como oferenda de gratidão. Isabela caminhava para a casa da irmã, o braço de Joãozinho na sua mão pequena e pegajosa, Mariquinha correndo adiante com flores silvestres, e o colar, agora sem o peso da maldição, balançava leve contra o peito, um payoff de fé que selava o ciclo. A selva distante uivava baixo, um lamento que soava como adeus, e ela soube. A redenção era mútua, para a viúva, para os bandidos quebrados, para a terra que guardava segredos em umidade eterna. Mas à noite, enquanto as estrelas piscavam como olhos ancestrais, um farfalhar na janela a fez pausar. Não ameaça, mas o vento carregando o eco distante de um uivo, um lembrete de que os espíritos vigiavam, e a paz era frágil como palha em vendaval. O farfalhar na janela se calou como um segredo engolido pela noite, e Isabela apertou os filhos contra o peito, sentindo seus corações miúdos baterem em uníssono com o dela, um ritmo de renascimento frágil no ar parado da casa da irmã. A chama da lamparina na mesa de madeira tosca tremeluzia, projetando sombras suaves que dançavam pelas paredes de taipa como fantasmas apaziguados. O cheiro de cera derretida, misturando-se ao aroma reconfortante de mingau de milho fervendo na panela de ferro, um vapor úmido que subia e embaçava as janelas de vidro rachado. A irmã, Rosa, de mãos calejadas por anos de lavagem de roupas no riacho da vila, servia as tigelas com movimentos lentos e deliberados, o vapor quente roçando seus dedos como um toque de perdão. "Come, mana! Os meninos precisam de uma mãe forte, não de uma sombra da mata", murmurou ela, a voz baixa e rouca, carregada do sotaque paranaense que arrastava as vogais como raízes profundas na terra vermelha. Joãozinho, o gêmeo travesso, enfiava a colher na boca com barulho guloso, o mingau quente deixando um rastro de vapor em seu queixo redondo, enquanto Mariquinha observava tudo com olhos grandes e quietos, os dedinhos entrelaçados nas saias de chita desbotada de Isabela, um gesto tátil que ancorava a viúva à realidade após os horrores da cabana distante. Elas conversaram em sussurros, o som abafado pelo tic-tac de um relógio de pêndulo na parede, que marcava as horas como gotas de orvalho caindo na umidade da noite. Rosa contava as novidades da vila. O coronel velho distribuíra o ouro em partes iguais, reconstruindo telhados de palha para as viúvas mais idosas, cujos maridos caíra no assalto de 1839 e plantando sementes de café nas terras áridas que outrora secavam como ossos sob o sol impiedoso. O conselho te chamou de anjo das sombras. Até o padre rezou uma missa em ação de graças, com incenso que cheirava a vitória, não a maldição, disse Rosa, passando a mão no cabelo emaranhado da irmã, os fios úmidos de suor noturno roçando como cipós domesticados. Isabela sorriu pela primeira vez em semanas, um curvar sutil dos lábios que doía como músculo adormecido, e tocou o pescoço nu onde o colar estivera. Agora nas mãos do mestiço, um presente que selara não só o ciclo de vingança, mas o dela própria,
as runas gravadas florescendo em um payoff de misericórdia mútua, onde o desespero da cabana se transmutara em laços tecidos de justiça. Mas o sono veio aos pedaços, interrompido pelo uivo distante de um lobo-guará na mata limítrofe, um som primal que ecoava como o lamento do Rio das Sombras, carregando o cheiro imaginário de limo e folhas apodrecidas até a janela entreaberta. Isabela se ergueu no catre compartilhado, o tecido de algodão cru colando na pele febril, e saiu para o alpendre de madeira rangente, o ar noturno úmido envolvendo-a como um abraço relutante, gotas de condensação escorrendo pelas vigas como lágrimas de alívio. A lua cheia filtrava-se pelas copas das árvores da praça, tingindo a figueira centenária de prata fantasmagórica, suas folhas sussurrando segredos ancestrais que o vento trazia em rajadas frias, contrastando com o calor residual do dia preso na terra batida. Ali, sozinha sob o céu estrelado, ela sentiu o peso da jornada se dissolver. A rachadura na parede da cabana, o corpo mumificado com sua careta eterna, o mapa crepitante como pele viva, os punhos na porta durante a tempestade, o ouro frio nos lingotes gravados com runas, que agora ecoavam nos sussurros da vila como um hino de redenção. Dias se arrastaram em uma rotina restaurada, o sol matinal aquecendo a praça com feixes dourados que dissipavam a névoa úmida como véus rasgados. E Isabela ajudava na horta da irmã, os pés descalços afundando na terra fértil que cheirava a humus e promessa, as unhas sujas de barro colando como memórias táteis da cova no roçado. Os gêmeos corriam ao redor, suas risadas agudas cortando o ar como facas de luz. Joãozinho atirando pedrinhas no poço com plops suaves que ecoavam como milagres cotidianos. Mariquinha colhendo flores silvestres cujas pétalas macias ela entrelaçava no cabelo da mãe. Um gesto que plantara na fuga e agora florescera em ternura diária. A vila pulsava com uma vitalidade renovada. O mercado de feira enchia-se de vozes roucas, negociando mandioca e café. O cheiro de pão assado em fornos de barro subindo em nuvens quentes que mascaravam o mofo distante da selva. E os olhares que outrora a fustigavam com sussurros de adultério agora se suavizavam em acenos tímidos, como o vento que dobrava as espigas sem quebrá-las. Uma tarde, enquanto o sol poente avermelhava o horizonte como o primeiro dia na cabana, Dom Elias a chamou à capela, o sino tocando um clangor suave que chamava não para julgamento, mas para celebração. O interior cheirava a flores frescas, orquídeas silvestres colhidas na borda da mata, seu perfume doce e pegajoso invadindo as narinas como um bálsamo espiritual. A comunidade te deve mais que ouro, filha. O coronel doou uma porção para tua família, uma casinha na encosta, longe dos sussurros, mas perto do riacho para os meninos brincarem. Disse ele, estendendo um pergaminho amarelado com o selo da vila, o papel crepitando sob os dedos dela como um mapa antigo, mas agora um eco de paz. Isabela tocou o documento, sentindo a tinta seca e irregular roçar a ponta dos dedos, um toque que selava o catarse. O uso da descoberta para devolver a dívida à comunidade não só limpava seu nome manchado pelo escândalo com o capataz, mas tecia uma rede de escupienie mútua, onde a viúva solitária se tornava guardiã, os bandidos quebrados encontravam rendição, e a selva, com seus espíritos ancestrais, sussurrava não maldições, mas aprovações baixas. A noite final da transição veio em uma ceia comunitária sob a figueira, o ar carregado de fumaça de lenha e carne assada em espetos, o crepitar das chamas ecoando como risadas contidas, o gosto defumado da carne enchendo a boca como vitória compartilhada. Rosa ergueu uma caneca de cachaça caseira, o líquido âmbar brilhando à luz das tochas, e brindou. Ah, Isabela, que enfrentou o mato e trouxe de volta não só ouro, mas honra para todas nós viúvas. A multidão aplaudiu, palmas quentes e ritmadas que vibravam no peito dela como um coração coletivo. E os gêmeos dançavam ao redor, seus pezinhos chutando a poeira seca que subia em nuvens finas como névoa dissipada.
O coronel velho aproximou-se, sua mão pesada no ombro dela como uma âncora de gratidão, o cheiro de tabaco em seu cachimbo misturando-se ao suor do dia. Tu és prova que o Senhor usa os caídos para erguer os outros. A cabana. Deixa pro mato. Ninguém mais vai lá. Enquanto a lua subia, banhando a praça em prata serena, Isabela caminhou para a nova casa na encosta, os filhos adormecidos nos braços, o peso leve agora como plumas de arara, o ar fresco da brisa noturna roçando a pele como um véu de paz. A mata distante uivava um último lamento, o som gutural do lobo-guará ecoando como um adeus aos horrores passados. O corpo mumificado, os punhos na porta, a caçada sob a chuva torrencial. Mas aqui, na Vila Renascida, o silêncio era de plenitude. O cheiro de terra arada e flores noturnas preenchendo os sentidos como um hino final. Ela deitou as crianças no catre novo, o tecido fresco de linho roçando seus rostinhos serenos, e sentou-se à janela, o colar ausente, mas seu eco pulsando no peito. Justiça cumprida, escupienie entrelaçado. A viúva-mãe não mais fugitiva, mas raiz profunda no solo paranaense, onde maldições se dissolviam em promessas vivas. A umidade da madrugada condensava em gotas frias no parapeito, pingando como bênçãos silenciosas, e Isabela fechou os olhos, sabendo que o amanhecer traria não sombras, mas luz plena, um ciclo selado onde o terror da cabana se tornara lenda sussurrada ao redor de fogueiras, e sua vida um testemunho de que até os lugares amaldiçoados podiam florescer em redenção.